Robin en Dorian zijn super belangrijk voor jou geweest in je carrière. Ja. Maar wij hebben een verrassing van nog twee andere mannen. Ik ben heel benieuwd wie je nu... Ik ben ook heel benieuwd hoe je gaat reageren. Hey Kiran, hoop dat je nog ons kent. Elvis Martinez, Patoos van de Ghost van Elvis Place en Alco Speed. En gefeliciteerd met de goud. Knap. En dan herinner je dat 16 jaar geleden heb je hier begonnen, je eerste meters. En nu gooi je. Top. Gefeliciteerd Kiran. En ga door. Oh man, dit is mooi. Ja, mooi hè? Deze had ik echt zo niet verwacht. Nee? Weet je, ik heb op Bonaire leren windsurfen bij hun windsurfschool. Ben ik best wel jong daar begonnen en ben ik toen naar Nederland verhuisd. Dus ik heb ze helemaal niet meer gezien, gesproken sinds die tijd dat ik daar heb leren windsurfen. Maar het feit dat ik nu zie dat ze het wel volgen, ja, ik vind het mooi. We horen hier Kiran Baldo, hij gaat een medaille die oro op Hollanda. Ele menciona que ela começou na Bonaire, que está correto. Me sabe que ela vai merca um dia conosco, nós manda nosso time merca para competir. E o tempo é etapa da abusar um beginners, mas nós trazemos categoria não para diferente muita. E assim aí ela também está participando em regata, em categoria não de muita com nosso time. Então, se está em sorrisi com com bom nos Bahia tá e essa aqui nossa bini tá bicepa opi anha tem princípio e não notava tá querer que o Bonaire tá super ideal pero nota Kiran só a vai wega na olímpico e pero Kiran ganha medalha um muito não como sabe que não pero nós tenta ambe Zagri plus up de Canadá com seguro também a tomar leas super leas é que nós e lá 30 anos que muitos andam de Bonaire de nós treinam e depois ela representar Canadá na duas ocasiões me não corre que ela ganha medalha, pero ela representa assim de uma na Olímpico que me Bahia que está super ideal não somente para é parte de competência, pero também para recreação com nossa visa uma indústria dessa aqui a começar mais ou menos 35 anos passado. Ora, por isso que é bem que é ideal, vral, para muitos não, na que como te referi? Bueno, está super ideal, porque está plat, e tem uma barreira de reef, que está aguante, ou grande, não para fora, que me anota lá, mas é, que está estabil, e tem bom vento, e tem, mas é, metade da Bahia para, que me anota, muito que começa a correr, que não se empolando mesmo, não está recomendado isso aí, pero no caso de Kiran nos anha mais great mens com ela mencionar com ela começar na Bonaire pero that's about it me sento hopi franco ela participa então sei sim que tá musam de sentir me hopi contento passou o tempo para todo ponto do mês tudo o sacrifício não com nossa ase de passado para que co etapa como né então a vou ter fruta não tanto de muito não local de Bonaire com começar com a word promover aqui na musa word inspirar não tem um saraquita a ofrenda de rubo de seis piagem sete bia campeão mundial então a word inspirar para muito não de Bonaire e lá bem Bonaire tem participado em pro kids tá outro evento na criação não com nossa bini com ele em passado para tra divisão não para muita e de regata de Bonaire também com muita bata race de reacta de jeito também me sorte para pôr categoria na de muita chiquito e beginners de regata modo que não tem para participar e assim aí vou ter que sair na aduna fruta então de caso aqui que dan tava ta viva na Bonaire, vai escola na Bonaire e mestre tem que conta se com a hora inspirar com ela começar a cena se me nota corda e que me nós nada de vai bisa coisa, danke na nós, pero ta danke na bom treino na e sustém que lá na Holanda, de su club na Holanda e também é bom de olímpico de Holanda, que tem hopi anha saliendo número 2, depois de Dorian que gana 2 biau na olímpico e lá treino com a etapa da sala do número 2 e agora que ela ganha net, ela ganha Dorian, ganha a direita para ela vai. Então isso aí está mostrando que, Bonaire está super ideal, mas bom, mas tem sustento financeiro, sustento de coach, sustento de toda parte, né, mas se complementar para a parte olímpico.